Eu sou o Alexios e esse vídeo aqui é para você que tá com barulho na parte de baixo do motor. Lembrando que pelo barulho não tem como adivinhar o defeito. Tem que abrir e investigar o que tá acontecendo. Você abriu o bloco do motor, fechou e começou a fazer esse barulho. Trocou tudo que dava para trocar e o barulho não parou. Eu tô falando isso porque já aconteceu comigo. Motor na marcha lenta, ele fica fazendo esse som aqui. Você segura a embreagem, ele para. Você sobe o giro do motor, ele para também. Mas é voltar para marcha lenta, desengatado, ele fica. O defeito é folga no eixo primário. Chega lá no eixo primário da sua moto, pega ele e força ele para frente e para trás. Se você perceber, o meu, ele tem uma folga mínima, que é o ideal, mas se o seu tá fazendo barulho, o seu deve estar com uma folga muito maior. Além dele bater, ele raspa lá no bloco do motor. Eu coloquei uma arruela lisa entre o eixo e o rolamento. Vou montar sem arruela. Tá pegando, ó. Eu coloco a arruela assim. Olha a diferença. Eu vou montar a embreagem aqui para mostrar. A campana da XTZ e da YBR de 2005 para baixo é calçada com uma arruela dessa daqui. Aí ela no lugar. Que se eu montar só com essa arruela, vai dar folga também. Então eu uso essa arruela lisa aqui também. Só que eu vou montar sem essa arruela para você ver a diferença. Trava no lugar e a porca apertada. Esse som aqui é familiar para você? Agora eu vou montar com a arruela. Centraliza ela o máximo possível. Apertada. Se você perceber, tem uma folga, mas é mínima, que é o normal, mas aquela folga absurda sumiu. Esse molejo aqui da campana, ele é normal. Quem vai limitar o quanto a campana vai para dentro é esse batente aqui. E desse lado aqui, esse daqui é o batente dela. Para você resolver esse problema, não precisa abrir o bloco do motor. Você pode calçar a campana tanto aqui na parte de trás, como aqui na parte da frente. A única coisa que você tem que se atentar é centralizar essa engrenagem com essa daqui. Quando você colocar um calço na parte de trás e um calço na parte da frente, automaticamente você vai puxar o eixo primário para fora. Aqui dá para perceber as engrenagens alinhadas. Uma folga mínima tem que ter. Já faz anos que eu ando com a minha embreagem assim. Tenho certeza que essa informação vai te ajudar. Até o próximo vídeo e forte abraço.